Aqui estamos nesse momento para externarmos nossa homenagem, nosso carinho a todas as mães de nossa paróquia, a todas as mães que neste próximo domingo vivem o seu dia. Deus abençoe a cada uma das mamães, que Maria Santíssima, que é mãe de todos nós, mãe da Igreja, possa envolver com o seu divino manto a todas as mães, concedendo bênçãos, né, concedendo graças a essas que são as grandes detentoras da graça, da vida, no seio da sociedade e da Igreja, que vivem dia a dia como Maria, o seu sim a Deus, o seu sim à vida, e não só no ato de trazer, dar à luz, né, a nova vida, mas sabemos quão valiosa tem sido a missão de cada mãe em fazer crescer, ajudar a desenvolver todas as vidas, né? Na catequese, na sabedoria, no alimento, no cuidado com o filho enfermo. A missão da mãe é uma missão magnífica, né? Um trabalho incansável. Louvamos a Deus pelo dom do seu sim, mamãe. Feliz Dia das Mães. Deus abençoe hoje e sempre Nossa Senhora. As envolva sempre com o divino manto, ajudando a viverem também o sim nas alegrias, nos momentos difíceis, mas saibam que os seus nomes estão todos escritos no coração de Deus e no coração de Maria. Parabéns, um grande abraço a todas as mamães.